Fala, rapaziada! Beleza? Sejam todos muito bem-vindos à casa do vovô, rapaziada. E hoje, domingo, horário que o vovô tá brincando aqui, ó, 9h46 da noite. Tô com essa merendinha aqui e a gente vai brincar e se distrair um pouquinho aqui, ó. Nós vamos pescar na Lagoa do Natalino. E eu já quero aproveitar para lembrar a todos vocês que todo o conteúdo que o vovô aqui faz e traz aqui para dentro do canal é apenas para o entretenimento de todos vocês, beleza? Então vamos lá, turma. Nas rodadas rápidas e a gente vai brincar daquele jeitinho, né? Que vocês já sabem aí, rapaziada. Opa, será que vai vir, gente? Será que vai vir? Nosso primeiro bonuzinho? Será? Vem nada. Meu Deus do céu, só ameaçou só. Mas tá bom, vamos lá. Vamos tentar ir pegando. Opa! Nossa, faltou um peixinho lá em cima, hein? Vamos lá, vamos lá. Vamos ver se a gente consegue dobrar essa nossa merenda aqui, né? Agora é essa daqui, ó. Chegamos aqui com a merendinha inicial de 3,7. A meta é tentar subir esse negócio aqui, né? Tomara que a gente consiga. Beleza, vamos lá. Galera, vou dar mais 3 rodadas aqui. Beleza, vamos subir agora. Essa daqui, ó. E até agora nada, né? Ameaçou ali uma vez ali, mas não foi pra frente. Tá, agora a nossa coringa é 60. Turma. Tá meio embaçado esse negócio aqui, hein? Três. Tentar ver se pega esse bônus, né? Essa daqui agora. Agora a gente vai nessa daqui, ó. É a nossa coringa. Nossa, gente, só ameaçou o bônus aqui. Eu acho que uma vez só. Vamos, vamos. Será que vai dar ruim esse negócio? Olha, essa coringa é essa daqui, ó. Turma, tá descendo, hein? Meu Deus do céu. Será que não vai mandar o bônus? Tem mais uma aqui, né? Nossa, agora é essa daqui. Nossa, vem. Vem, Scat, vem. Só vim. Meu Deus do céu, pegamos, gente, pegamos. Galera do céu, misericórdia, ficamos com 4 cruzeiros aqui, gente. Nossa, ó. Foi tenso esse negócio aqui, hein? Foi tenso. E galera, aproveitar aqui, mandar um abraço aqui pra nossa amiga aqui, a Marta, e o Thiago. Meu amigo aí, o Thiago, falou que a nossa amiga aí, a Marta, curte bastante aí as nossas lagoas aí dos Big Bass. Então tá aí. Um abraço aí, meu amigo Thiago, minha amiga Marta. Uma boa noite de domingo pra todos vocês aí, tá? Galera, temos 3 rodadas, gente. Ó, misericórdia. Será que vai trollar esse negócio? Tá com um jeito, né? Temos uma rodada só. Meu Deus do céu, primeiro bonuzinho, gente.
Primeiro bônusinho, 13 cruzeiro, rapaziada. Não, vou até anotar esse negócio aqui, ó. 13 cruzeiro, o que que eu faço aqui, hein? Faço nada, né? Vou colocar nesse negócio aqui, tirar as rodadas rápidas aqui, ó. E vamos ver se ele manda outro bônus, né? Que isso, gente. Vou fazer o seguinte, vou subir esse negócio aqui e torcer pra dar bom. Vai que manda uma conexão bacana aí, né? Vai que manda. Nossa, nem um peixinho pro lado de cá pra gente pegar aquela conexão ali de... Mas tá bom, boa, já pegamos aqui, ó, beleza. Subimos um pouquinho. O que eu vou fazer, gente? Vou subir esse negócio mais um pouco aqui, vai ser 10 rodadas. Se conectar alguma coisa, beleza, né? Torcer pra conectar alguma coisa. Ou quem sabe o bônus, porque o primeiro foi trollado demais. Turma, um pouquinho mais cedo aí a gente tava conversando aqui no tele do vovô. Nosso amigo aí, o Velton, o Aldo, nossa amiga Lana, a Neia. E a nossa Miranda tá baixando aqui, ó. Falando, né? Sobre manter autocontrole. Saber fazer uma boa... Um bom gerenciamento aí, uma boa gestão. E são conversas muito boas, muito... A gente aprende bastante. Nossa, vem. Só vim. Vem a terceira SCAD, vem. Apesar que tá conectando aqui, né? Conectando aqui, gente. Complica. Ah, meu Deus do céu. Temos uma rodada só. Vamos lá. E tivemos aí uma boa conversa aí. Mas tem que saber, gente. Tem que saber manter o autocontrole, brincar com inteligência, sabedoria, responsabilidade. Não usar aquilo que possa vir a faltar na mesa de vocês. Jamais utilizar aquilo que é de compromisso. Sempre lembrar que isso aqui é diversão. Pode dar bom, pode dar ruim. Então temos aí que saber fazer uma boa administração desse negócio aqui, né? E a conversa que a gente tivemos aí mais cedo foi muito boa. Turma, cadê o bônus, turma? Meu Deus do céu, gente. Cadê o bônus, rapaziada? Meu Jesus Cristo. É, esse aqui pelo jeito vai dar ruim, hein? Pelo jeito esse aqui... Olha quantas rodadas. Nossa, agora vem. Não tem nada conectando. Agora vai vir, gente. Agora vai vir a terceira. Vai. E pegamos, gente. Oh, meu Deus do céu. Tomara que esse aqui dê bom, né? Tomara, né? Porque o primeiro devolveu o quê? Foi 13 cruzeiro, não foi? Acho que foi isso, né? Nossa, gente. Cadê o nosso pescador? Boa, veio o primeiro aqui, ó. Beleza. Nosso segundo bonuzinho. Torcer pra... Vamos lá, pescador. Nossa, gente, cadê? 3 rodadas. 2 rodadas só e só veio um pescador, gente. Boa. Beleza. Subimos mais um pouco aqui, ó. Tá, o que eu vou fazer aqui, gente? Vou fazer uma loucura aqui. Vamos tentar aqui. 30 rodadas. Torcer pra bater uma conexão top aqui. Ou bônus, né? Vamos.
Tentar subir esse negócio um pouquinho mais. Tá, cabe 10 rodadas aqui. Vamos lá, 10 rodadas. É dedos cruzados e torcer. Nossa, gente. Nossa, pegamos, rapaziada. Meu Deus do céu. Eita, 4 scat. Eita, 5 scat. Galera, o que devolver aqui pro vovô aqui, eu tô fora. 5 scat. Dá não, gente. No natalino, torcer pra dar bom, né? Vamos lá. Beleza. Geralmente, bônusinho com 4, 5 scat dá ruim. Opa, mas esse aqui tá dando bom, gente. Tá dando bom. Galera, aqui é fuja, gente. Aqui é fuja. Com certeza, nosso terceiro bônus, ó. Em vez em quando o vovô faz essas loucuras aqui, dá bom. E dá certo. Mas lembrando, galera, não façam o que o vovô faz, tá? Não façam, gente. Segue o canal aí do vovô aí, ó. Como um canal para entreter vocês, para vocês passarem um tempinho de vocês e mais nada, gente, mais nada. O vovô não tá aqui para incentivar ou induzir ninguém a nada, tá? Pelo contrário, gente. Eu sempre oriento aí, alerto, chamo a atenção para não brincarem. Segue o canal aí como um canal de distração mesmo, para distrair vocês, entreter vocês e mais nada. Falta 5 rodadas, 4 rodadas ali pra gente tentar pegar o X2 aqui, ó. Dá pra pegar o X2, gente? Dá, tem 2 rodadas. É só o nosso natalino aí querer, né? Última rodada, gente. Meu Deus do céu, 20 rodadas e não pegar o X2, mas aqui eu tô fora, galera. Aqui eu tô fora. Não, gente. Não, se tivesse de forrar, ia forrar, rapaziada. Se fosse pro nosso amigo aí, o pescador aí, levantar o nosso baiaco e levar a gente lá pra lua, teria levado. Então aqui é fuja. Bônusinho com 5 scat. Mas tá bom, ó. Chegamos com 3,7, subimos pra 2,17. Tá excelente, rapaziada. Agora, domingão, final de domingo, né? Final de domingo. Galera, ó, esse foi o vídeo. O vovô fez com muito amor e carinho. Tô trazendo aqui pra dentro do canal, somente pro entretenimento de vocês. E eu peço o de sempre, rapaziada. Curtam o vídeo aí, gente. Deixa o teu joinha aí no vídeo, não esquece não. E eu continuo convidando vocês, que ainda não é inscrito aqui no canal, a se inscrever e ativar o sininho das notificações, porque toda vez que o vovô trazer um vídeo novo aqui pra dentro do canal, vocês vão ser notificados quando vocês ativarem o sininho aí, ó, beleza? Rapaziada, uma boa noite aí de domingo pra todos, que o nosso bom Deus venha guardar, proteger e abençoar a cada um de vocês, dando muita paz, prosperidade e saúde. E se for da vontade do nosso bom Deus, e se assim ele permitir, o vovô vai estar de volta, trazendo mais um vídeo para vocês, para o entretenimento de todos, beleza? Um abraço carinhoso para todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tchau, tchau, galera. Tchau, tchau.